Olha só, a revisão da sua bicicleta já está em dia, inclusive, para você participar do nosso passeio ciclístico. Hoje a gente vai te dar algumas dicas, então, para você deixar a bike em ordem, para não ter perrengue nenhum durante o passeio. Faltam poucos dias para o sabadão, em que vai acontecer o passeio ciclístico da TVCI. E você aí de casa, que vai participar, já deixou sua bike em dia? Assim como os carros, as bicicletas também precisam de uma atenção especial. Então, por questão de segurança, é sempre válido fazer aquele checklist antes de pedalar. Sempre, né? Sempre que você for verificar qualquer item, primeiro de tudo, verifica a calibragem de pneu, tá? Verifica sempre os freios, é bom, né? Questão de segurança. Verifica sempre a tensão da corrente e a lubrificação desses itens. O básico pode ser feito em casa, mas em algumas situações, o ideal é procurar uma oficina para uma revisão mais especializada. Questão de freio, por exemplo, é sempre bom você levar para um mecânico que está revisando para você. A questão de tensão de corrente, coisa assim, por incrível que pareça, né? Pode cair uma corrente quando você for atravessar uma rua, por exemplo. Então é coisa que a pessoa às vezes negligencia, é uma coisa simples, uma bicicleta, mas a pessoa tem que estar olhando esses detalhes, corrente, freio, é sempre bom estar olhando e, em último caso, leva para o mecânico verificar. Um uso comum para ir trabalhar e voltar, enfim, um passeio no aeroparque, eu recomendo ele a cada 3 meses, tá? 4 vezes no ano aí você vai estar dentro de uma oficina fazendo uma revisão geral, desmontá-la completa, fazer toda a higienização, a lubrificação correta, o torque correto no aperto das peças e aí sim você volta a utilizar a tua bike de uma maneira legal. E se você aí de casa vai participar do passeio ciclístico, mas precisa trocar o pneu da sua bicicleta, porque ele está desgastado ou tem ali algum rasgo, então a gente vai te mostrar como você pode fazer esse processo sem sair aí do celular para ficar mais rápido. Então, vamos aprender agora como que a gente troca o pneu. Vem! Agora, então, vamos começar o nosso passo a passo. Leandro, como é que a gente começa? Tá, o ideal é sempre você ter a roda que você for trocar suspensa, tá? Nesse caso aqui, por ser uma oficina, a gente tem um sistema aqui de ciborgue que segura a bicicleta. Em casa, até a força mesmo, você pode só estar erguendo o garfo o suficiente. Uhum. Perfeito. Após você suspender, você vai fazer o afrouxo da roda, tá? Aqui? Isso. Solta aqui. Exato. E? Segura a roda, segura a roda, segura a roda. Bom, deu certo, saiu. A roda já está fora, tá? Agora a gente vai pro próximo passo ali, que é tá desmontando a roda. Fechou. E agora, Leandro? Após a desmontagem da roda, tá? Você vai estar tá esfaciando o pneu, né? Geralmente esse modelo de roda tem essa válvula. Afrouxa toda ela. E acho que fiz pelo lado errado. Pro lado de cá. Mesmo. Tá certo. Uhum. Pode ir. Como assim? Aí. Percebe-se que eu nunca havia feito esse procedimento. Sempre a primeira vez, ó. Se eu tô conseguindo, o pessoal de casa também consegue até sábado. Então. Apertando bem ele, até às vezes já completamente, uhum. Sim. Você vai estar retirando essa... Agora, nesse sentido aqui, ó, com a roda já desmontada, você vai estar fazendo esse aperto aqui, ó. Você vai estar pressionando o pneu. Bom, pode fazer todo ele, girando a roda, ela por completo. Isso aqui tem para venda também, é legal o pessoal ter na bag. Pessoal ter, perfeito. Você vai estar fazendo esse movimento aqui, ó. Isso. Certo. Ok? Com essa mão você segura. O outro lado da espátula. Opa, isso. Aqui? Essa outra ponta aqui, ó. Ah, entendi. Isso. Vai prender. Nesse sentido. Ixi, nossa. Assim? Esse, isso. Coloca ele aqui pra dentro, assim. Sim? Crescendo pra fora. Fazendo uma alavanca. Isso, dessa maneira. E faz por toda ela? Por toda ela. Sempre pressionando e retirando. Primeiro lado. Agora é bem fácil. Você vai estar pegando o pneu aqui, ó, por completo. Ó, pega o pneu aqui. Uhum. Puxa ele pro teu lado. Do lado de cá, certo? Com um pouco de força você já vai perceber que ele sai todo o pneu. É só fazer a retirada. É, uma coisa legal para você verificar em casa é o sentido de rotação do pneu. As pessoas às vezes colocam o pneu ao contrário. Ah. Todo o pneu geralmente ele tem uma seta indicando, ó, o sentido de rotação. Tá bom? Então? Pra frente. Perfeito. Ok? Uhum. Segura a roda. No chão é mais fácil fazer isso agora. Você coloca o pneu, coloca o aro dentro ali. Isso. Você vai estar colocando a roda
o que você tinha falado, né? Com prática, o pessoal vai... A primeira vez, a pessoa sempre vai ter alguma dificuldade, tá bom? Mas não é algo tão complicado assim. Então, gente, agora que já montamos o pneu novamente, chegou a hora de encher ele. E o Leandro pegou essa bombinha normal que o pessoal tem em casa, que é pra gente mostrar. Vamos lá, então. Ok. E agora só... Você só vai ter que montar na bicicleta novamente e aproveitar o pedal. Então, ó, depois que trocar, bota de volta, prende ali, da mesma forma que a gente tirou, só prender. Da mesma maneira, correto. E pronto pro passeio. Pronto para o passeio. E para garantir a segurança na hora do passeio, além de deixar a revisão da bicicleta em dia, dá para apostar em um kit de primeiros socorros, luzes de sinalização, capacete e ferramentas que podem te salvar em algum BO. Para passeios curtos, assim, é legal você levar uma câmera reserva, dependendo. Uma bomba é ideal sempre, tá? Para você estar calibrando até a própria câmera que você vai estar levando. Uma ferramenta para tirar a roda, né? Para você retirar o pneu também, chama-se espátula. São coisas que é legal você ter e todas elas geralmente cabem dentro desses shoulders, né? Esses bags que o pessoal, a gente vê comum carregando na bicicleta. Depois dessa preparação, é só curtir o passeio ciclístico da TVCI. E se depois de pedalar bastante, você sentir algum problema com a bike, já sabe, não deixe para depois e leve para revisão. Aí, que bacana, depois de todas essas dicas não tem erro, né?